E fala aí, pessoal da Spot Game, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Aqui é o El Souza, pessoal, e vamos para mais um vídeo aqui pro canal, beleza? O vídeo de hoje é o mais um pra coleção. Mais um para a coleção de hoje, pessoal. É essa maravilha aqui, tá? De controle. E essa chavinha aqui, né? Para abrir Game Boy, né? Tudo isso aqui eu peguei com o nosso amigo Alexandre. O Alexandre do canal e blog, tá? Que é o Nintendo 64 Brasil, abreviado N64 Brasil. Beleza? É, quem quiser conhecer o conteúdo dele, passem lá, né? Façam uma visita no canal dele, se gostarem do conteúdo, se inscrevam, que é um ótimo conteúdo, beleza? Aí peguei a chavinha com ele, ela fez essa chavinha aqui, ó, pra mim, né? Comprei com ele por R$5, né? E aí tem essa maravilha aqui, desse controle que eu nunca tinha visto na minha vida. É um item bem legal, ele entrou em contato comigo, ele falou, pô, eu tô pegando um lotezinho aí com três, cara. Você tem interesse de ficar com um? Falei, tem. Aí ele falou, te faço um preço mania, né? Aí ele fez, foi R$60? 60? Acho que foi, não me recordo direito. Mas foi mais ou menos isso, 60, 65, uma coisa assim, tá? Aí, ó. Aí eu vou abrir aqui pra vocês e mostrar o que vem nele. É um controle que eu nunca tinha visto, pessoal. Realmente é uma peça que vai, vamos lá que não é... Não é todo dia que você vê isso, né? Então vamos abrir aqui e conferir. A caixa, deixa eu mostrar a caixa pra vocês. Ó, tá bem judiada, né? Mas o item ainda vem na caixa, né? Geralmente, se você acha um desse, é luzi, né? Luzizinho. Ó, a caixa dele. Agora vamos conferir o conteúdo de Drento. Ele mandou até um pôster pra mim. Ele falou, cara, eu vou mandar um pôster, tá? Pra você aí. Falei, maneiro. Ó o bichão aí, ó. Cara, é muito bonito. A pegada dele aqui, ó. É emborrachado. Ó, controle. Não sei se vocês conseguem ouvir. É bem, bem firme, né? Bem rígido. Né? Aí tem uns botões aqui. Esse set aqui é pra programar. Porque, ó, aceleração aqui embaixo. Né, ó. Acelera, freia. Né? Aí se você quiser programar para deixar, sei lá, acelerador aqui em cima ou alguma coisa, você programa pelo esse set aqui, ó. Né? Bem maneiro, bem maneiro. Cara, quando eu vi esse controle, cara, na hora eu falei, cara, segura um pra mim aí que eu tenho interesse sim. Ultra Racer 64. Muito louco, pessoal. E tá zero bala, ó. Acho que aqui é pra pôr o Tremor Pack lá. Pra tremer, pra dar mais uma viagem ainda, mais uma viajada aí. Maneiro só. Pá. Meu, muito louco. Aí tá os manual aqui. Ó, tá até lacrado o manual. Ó. Manualzinho dele. Aqui o manual. Isso aqui é garantia, deve ser garantia, o manual. Ó. Maneirinho. Isso aqui é o que? Isso aqui é a garantia dele? É a garantia ou é certificado de garantia, pessoal? Aqui, ó. Garantia dele, ó. Maneiro, velho. Que maneiro. Essa. 90 dias de garantia. Pô, bacana. Tem até a garantia dele aqui. Só não consegui ver a data, mas tá bom. Depois eu procuro. De boas. E aqui é o pôster que ele me mandou. Caraca, é grande. Ah, é com todas as... os controles, né? Que essa empresa
desenvolve, né? Ou desenvolvia, né? Não sei se está fabricando ainda. Ó, tem o que eu peguei. Tem para PlayStation. Aqui os modelos de PlayStation. Essa arminha aqui é de PlayStation também. Essa arminha aqui. Ó. Aí esses de baixo aqui é de 64. De 64 tem até arcade, ó. Controle arcade. Olha lá. Que bacana. Tem de Saturno, ó. Arcade de Saturno. Um de Super. Aí tem o Shark Boy aqui. Não é bem o Shark Boy, né? Aqui, ó. É um pôster do Game Shark, né? Com o menininho aqui. Maneiro, hein? Olha lá. Que da hora, velho. Que da hora. Muito louco. Aí agora o El tá com esse controlinho aí na coleção, pessoal. Deixa aí nos comentários se você já pelo menos ouviu falar ou já jogou em algum desses controles aí, né? Eu mesmo é a primeira vez que eu tô tendo contato com ele. É, principalmente na infância, nunca nem imaginava que tinha esse tipo de controle, tá? Nunca nem imaginava. Depois eu arrumo certinho aqui o pôster e vamos encerrar o vídeo, tá bom, pessoal? Então é isso aí. É, encerrando o vídeo por aqui, tá? Agradecer ao Alexandre por ter separado essa maravilha pra mim. Agora, não sei se é tão raro assim esse controle, tá? Mas eu achei super maneiro. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Valeu! Falou! É nóis!